Fala galera do canal Barbeiro de Sucesso, sejam bem-vindos a mais um vídeo de quarta-feira. Lembrando que sempre o vídeo desse dia é um vídeo baseado numa pergunta que eu recebi ou aqui nos comentários ou numa live, então é sempre muito importante, tem alguma dúvida, alguma coisa? Largue nos comentários que sempre os assuntos desses vídeos vão ser baseados no que vocês comentarem. Eu sempre vou escolher uma pergunta, uma dúvida ou algum comentário e tecer aqui minha opinião sobre, beleza? E hoje é sobre a mensagem do Cadu Oliveira. Tô morrendo de dor nas costas. Dá uma dica, me ajuda que eu tô com dor nas costas. Isso é uma coisa que eu escuto direto, quem trabalha em barbearia sempre reclama de dor nas costas. É um problema crônico que alcança muitos profissionais da área, porque não adianta, a gente trabalha de pé e se a gente não cuidar da nossa postura acaba provocando dores nas nossas costas. Quem nunca, né? Eu já sofri muito disso, eu já sofri bastante de dias de não conseguir levantar da cama de tanta dor e ter que faltar o dia de trabalho. Um, dois dias já aconteceu comigo. Então a primeira dica que eu posso dar pra resolver o problema é tu cuidar a tua postura. Tem muito profissional que trabalha curvado, com a cabeça pra baixo, em posições desconfortáveis. Nunca se esqueça de utilizar o hidráulico da tua cadeira. Se a tua cadeira tem um hidráulico, é pra ser usada. Eu vejo muitos profissionais esquecendo o hidráulico. Não, esqueceram, usa o hidráulico. A cadeira lá no chão, lá embaixo. E o cara cortando aqui é todo torto. Não. Utiliza o hidráulico, fica numa posição confortável, que isso ao longo prazo vai te ajudar muito. Então tenha cuidado com a tua postura, usa o hidráulico da cadeira, tenha cuidado pra não ficar levantando demais o ombro, cortando assim, cortando todo torto. Tenta ter uma postura, segurar a tesoura da maneira correta pra te não levantar os ombros, não forçar tanto os ombros. Porém, tem uma coisa que eu tenho que dizer aqui, uma coisa que muitos barbeiros acabam negligenciando, que é praticar atividade física. A vida sedentária é o maior inimigo das nossas costas, da nossa saúde. Não é porque a gente trabalha de pé todo dia que a gente pode ficar em casa atirado a semana toda, no resto dos dias livres, que tá de boa. Então é muito importante tu fazer um fortalecimento muscular dos membros superiores e dos membros inferiores também, do teu abdômen, enfim, de tudo, pra te ter uma musculatura mais forte. Tu tendo uma base mais forte, fica mais fácil pro teu corpo encarar as 12 horas de pé no trabalho, porque tu tem uma base forte. Então quem faz academia todo dia acaba construindo essa base e fica fácil ficar 12 horas de pé. O corpo tem uma estrutura que aguenta. Então cuida disso. Eu foi uma coisa que eu mudei bastante. Como vocês acompanham o canal, vocês lembram nos primeiros vídeos do canal, eu tava com 12 quilos a mais, não praticava atividade física, não cuidava minha alimentação, não cuidava nada. De lá pra cá, comecei a correr, comecei a frequentar a academia, cuidar a alimentação de uma maneira melhor, e nisso baixei de peso e também reforcei minha musculatura. Então eu nunca mais tive dor nas costas. Então às vezes tu cuidar só a postura, porque eu cuidava a postura. Não é suficiente se tu é fraco, a tua estrutura é fraca, a tua musculatura é fraca. Ela não aguenta as 12 horas de pé, ela não aguenta as posições que cortar cabelo requer. Então é muito importante tu fazer um reforço muscular, tu fazer algum tipo de atividade física. Não digo academia, talvez um crossfit, talvez um funcional, alguma coisa que se adeque a ti, algum esporte, enfim, fortalece tuas pernas, que é a base, a gente fica de pé todo dia, fortalecer teu abdômen, tua lombar, que é o que sustenta a tua postura todo dia, e fortalecer os membros superiores também. Então tudo vai te ajudar a não sentir dores durante o trabalho. Não adianta, se tu não tiver uma vida saudável, os problemas vão vir. Então não adianta só tu cuidar tua postura e ter uma vida totalmente sedentária, ser fraco, musculatura fraca, toda a base fraca, porque as dores vão acabar chegando. Infelizmente essa é a verdade, e eu tive que experimentar na pele pra mudar. Então, espero que esse vídeo tenha ajudado vocês falar um pouquinho sobre essa questão de dores nas costas. Eu acho que postura sim é muito importante, mas eu acho que o mais importante é tu não levar uma vida sedentária, é tu fazer um fortalecimento na tua musculatura. Se gostou do conteúdo, muito importante, sempre no final do vídeo eu sempre falo, mas é muito importante mesmo, dá o like no vídeo, porque o like no vídeo é o que fortalece o nosso canal, é muito importante. E também se inscreve no canal. Esse ano a gente tá com a meta de chegar a 100 mil inscritos. Então se tu não é inscrito, te inscreve. Vamos bater esses 100 mil inscritos e a gente consegue, tá? A gente se vê num próximo vídeo aqui no canal Barbeiro de Sucesso. Um forte abraço, valeu e falou!